Fala, galera, beleza? Tô começando mais um vídeo aqui no canal. E pra quem não é inscrito aí, já vai se inscrevendo, já vai deixando seu like, beleza? Bora lá, gente. Como no vídeo passado, se vocês não assistiram, vão lá no vídeo passado que eu expliquei direitinho a minha volta, beleza? Bom, gente, aqui estão os produtos que eu comprei, que eu já usei e comprei de novo, porque eu amei. Tá? E eu vim trazer pra vocês resenha deles, beleza? Alguns, vocês aí, devem já conhecer esses produtos, mas para mim era novo, tá? Então, bora lá. Bom, eu comprei esse produtinho da Veja, ó. Banheiro sem cloro. E ele tem esse bico com essa redinha aqui, ó. Gente, não repara minha unha, tá? Ó, que eu vou fazer ela hoje. E ele tem esse bico de redinha que ele sai com uma espuminha, sabe? E eu amei. Tá super. Super aprovado. E agora eu tenho esse aqui, gente. É que meu dispenser desse produto aqui tá lá na sala, tá? E eu comprei esse daqui, ó. Bom. Na verdade, eu não comprei. Eu comprei. O produto, o negocinho lá que espirra sozinho, Bom Ar, né? Ele espirra sozinho e veio esse de brinde. Ó, Bom Ar, tá? Ele é desse. Nossa, gente. Nossa, ele é muito bom. Nossa Senhora. E ele é de flor de algodão. E rende muito, porque eu pensei que ele tinha acabado. Aí, não tava mais sentindo o cheiro dele, aí eu fui e comprei outro. Só que ainda tem, ó. Ó. Dá pra escutar? Ainda tem. E é muito bom, gente. Rende horrores. Aqui fala que rende até 70. Até 70 dias. E realmente. E eu comprei, gente, esse também, ó. Veja de cozinha, tá? Desengordurante de limão. Gente, ele também tem essa redinha, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem. Mas ele tem. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Ó, viram? E ele tem essa redinha. E é ótima, gente. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ele sai. Aqui tem um paninho, ó. Ixi, tá estourando a luz, hein? Ó. Viu? Como é que ele sai? Só essa espuminha. E é muito boa. E, gente, aqui eu não desperdiço nada, tá? Já tô passando aqui na geladeira. Que eu não desperdiço nada. Gente, ele é muito, muito, muito bom. Bom, como eu tô mostrando produto de limpeza, então vamos lá. Eu tenho que colocar aqui no meu dispenser. É esse meu dispenser de detergente, tá? É esse. E eu uso. O IP ou o Limpol, mas eu uso mais o IP, que é esse daqui, ó. É suave, toque suave. E, gente, ele é muito bom mesmo. Não deixa a sua mão áspera, sabe? Maravilhoso. Bom, aqui tem o Cif multiuso, cremoso. Uma gota remove 100% da sujeira difícil. E esse aqui é o de laranja. Que eu já usei, o normal, já usei esse, e olha, é que aqui em casa rende bastante. Só que eu, na época que eu morava com a minha mãe também, eu usava e super recomendo. E esse daqui, gente, é meu Limpa Vidros, também da Veja. Acho que dá pra ver que eu amo Veja, né? E eu adoro os produtos dele. E é o Vidrex Cristal. Limpa Vidros, e ele não. Não, e ele não tem a redinha, ó. Vou mostrar pra vocês. Mas ele não tem a redinha. Ele sai o espirro normal, ó. Normal, espirro normal. Entendeu? E eu, gente, eu acho que eu não vou lembrar direito, direito, direito os preços que eu paguei. Mas eu lembro que esse daqui eu paguei numa promoção. Paguei R$6,50. Esse daqui. Paguei 9,
9, 8,90, né? R$ 9. E esse daqui de veja, de desengordurante, eu paguei, se não me engano, foi 6 e pouco, 7, foi por aí. E como esse aqui eu já usei, esse aqui tá lotadinho. Como eu já comprei esse aqui, é o segundo, eu não jogo fora. Então, eu reutilizei a embalagem. E aqui tá o veja mesmo, que eu acho que eu já joguei fora a embalagem, mas é o veja mesmo, multiuso. Que ele sem ser desodorante, sem nada. Que dá pra usar em tudo. Tá aqui, eu tenho que escrever o nome. E por último, não, penúltimo, esse limpa-móveis, né? É limpa-móveis? Lustra-móveis. Da IP, brilho. Só que pode passar em madeira e formicas. Não sei o que é formicas. Em mármore e esmaltados. Perfumação prolongada, gente. O cheiro desse negócio aqui, olha, é maravilhoso. É de campestre, ó. Campestre. Nossa, ela está estourando bem. De campestre, P. E eu paguei nesse que eu lembro, R$ 4,99, R$ 5. E é isso, gente. Aqui eu uso pra ele papel, toalha, né? E eu uso também, gente, que eu não coloquei aqui, ó. Esses paninhos, ó. Sabe aqueles paninhos que você pode lavar e tudo mais? Mas só que só dá pra lavar uma vez. E esse aqui é o daquele da Elefantinho. Não me lembro qual que é o nome dele. Mas se eu lembrar, eu coloco aí. E eu paguei nesse R$ 8. E aqui vem sem folhas, se eu não me engano. E dura horrores, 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 gente. Tipo assim, eu compro um mês, no outro mês eu não compro e só no outro mês. Então ele dura bem, viu? Bom, gente, e é isso. Esses foram os meus produtos de limpeza, tá? Que todos, aqui a maioria são da Veja. Veja, pelo amor de Deus. Mamãe, patrocina. Ai. Mas eu amo, gente. É sério. Eu adoro os produtos da Veja. Eu acho que são. Eles rendem. Eles têm um custo um pouco elevado do que os outros. Porque é Suprema, marca do mercado, mas. Só que, gente, rende horrores. É muito bom mesmo. Esse daqui eu comprei na minha outra despesa. Já tem dois ele tem eu tenho ele há 2 meses. E olha, ele ainda tá na metade, viu? Bom, gente, e é isso. Esses foram os meus produtos de limpeza, tá? Se vocês quiserem produtos de farmácia, produtos de beleza, deixem os aqui nos comentários, tá? Que eu trago pra vocês. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, apenas se gostaram, clique em gostei, se inscreva no canal e ative os sininhos, tá? Tô presente direto lá no TikTok, tá? Eu vou deixar aqui no box de informação o meu TikTok, tá? E o meu Instagram. Fiquem com Deus, um beijo e tchau!